Oi, pessoal, tudo bom? Olha só, hoje a gente vai fazer um quadrinho. Eu vou ensinar vocês a fazerem um quadrinho de flor. Eu aproximei um pouquinho mais o vídeo, tá? Porque tem muita gente que tá pedindo, mas é uma técnica assim super simples que eu aprendi, né? E eu quero passar para vocês porque eu acho super bonitinho, para você dar um presente, enfim, para você pôr na sua casa e moldurar. O que que a gente precisa? Primeira coisa, vamos estabelecer cores, tá? Por quê? Porque eu quero fazer dois ou três quadrinhos, tá? Porque eu acho que fica bonitinho a sequência. Então, você corta a sua folha. Não tem necessidade de prender, no caso, porque como vai pouquíssima água, a gente não vai prender, tá? Então, vamos lá. Eu vou usar pincéis redondos. Fininho, pequenos, ó. Esse número 6 aqui da Cotman, tá? Vou usar ele. Vou usar, ó, esse aqui da Rafael, número 8, porque ele tem a seda um pouco mais curta, tá vendo? Vou experimentar fazer com ele também. Esse liner pode ser que eu use. Vamos deixar ele pra cá. Eu acho que já tá bom, pessoal. Não precisa complicar muito, não, tá? Gosto muito desse aqui, que é o da 20, que é de. Ó, ele faz uma pontinha aqui, ó. Esse pincel aqui é sensacional. Vou até deixar ele aqui, mas eu não sei se eu vou usar. Enfim, vamos lá. Então, agora. Eu preciso aqui definir, né, a minha paleta de cor. Vamos lá, quer ver? Quero começar com a vermelha. Ó, vermelho, né? Pode ser, eu vou usar o tom clarinho. Deixa eu ver esse tom aqui, ó. Tá vendo? Olha, é um tom bem bonito. De repente, a gente pode fazer um floral com esse tom, mais esse tom. Esse eu já acho que não gosto. Ó, aqui, né, que eu não gosto, pessoal, só tô para esse trabalho, imaginei uma coisa um pouquinho diferente. Aí depois, quer ver? A gente pode até brincar com cor complementar, que fica bem legal, tipo uma cor complementar tipo, em vez de colocar um amarelo, eu coloco esse aqui que é mais neutrinho do que um amarelo. Ah, gostei. E aqui, ó, junto com o vermelho, a gente pode colocar um verde aqui, ó, que é um complementar dele, né, para as folhas. Ao invés do sap green, a gente usa o olive green. Só não acabei de definir a outra cor aqui que vai, talvez o rosinha. Que eu quero pegar esses tons, ó, esse pink aqui, muito forte. Mas ele fica legal com esse aqui, porque ele não deixa de ser também complementar. O que que a gente pode fazer? Vamos lá, vamos escolher um. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou misturar esse rosa, que eu gostei, com um pouco de vermelho. E aí a gente vê o que dá. Dá uma cor linda, meio intermediária. Então, acho que a gente pode usar isso aqui. Né? Até vou jogar um pouquinho, não, laranja não, pessoal. Laranja não. O laranja que tá aqui, a gente pode brincar com ele com tons, ó, azulados, né? Porque esse laranja é muito forte. Vamos brincar um pouquinho com ele, vamos neutralizar. Como que eu neutralizo um laranja com azul, certo? Ó. Só que agora não é que eu neutralizei, né? Acabei com ele. Mas eu posso fazer um floral, ó, nesse tom aqui, um azulzinho ultramar com laranja, né? Que são, eles se complementam e aí a gente põe, faz o tom. Bom, vamos lá então. Vamos começar então aqui pelos nossos amarelinhos com violeta e o verde que eu posso colocar aqui. Tanto faz, posso colocar ou esse verde aqui, ou esse verde aqui, que eu acho até
mais bonito. Bom, definido isso, vamos à técnica que eu quero passar para vocês agora. O que que eu vou fazer? Ó, eu vou molhar as minhas pastilhas, apesar, né, de eu já estar trabalhando. Vou dar uma molhada nela só. O papel tá sequinho, é um papel Ache 300 gramas, tá? Ele é bem texturizado. Deixa eu ver aqui. Eu preciso de um pincel delicado. Ó, esse aqui, vou usar ele que a cerda dele é um pouquinho menor. Então eu vou usar ele. Vamos lá, violeta, né? Que a gente tinha combinado. Olha só. O que que eu vou fazer aqui, ó? Esse pincel tem que estar carregado, senão não dá certo. Então vamos lá, ó. Eu vou fazer um pontinho, tá? Um pouquinho mais de água. Outro pontinho. Agora, ó, pincel limpo. Tá limpo, mas ele tá úmido. O que que eu vou fazer? Eu vou puxar desse pontinho a minha pétala. Pessoal, vou trocar. Prefiro o Cotman, ele é mais firminho. Ó, ai, outra coisa. Às vezes a gente muda o pincel. Impressionante. Aqui. Tá vendo, ó? A minha pétala vem do pontinho de tinta que eu larguei. Como o papel tá solto, eu posso virar. Eu prefiro puxar pro meu lado do que pintar ao contrário. Tô dando uma molhada porque eu vou pegar aqui um pouquinho mais de pigmento, colocar aqui, não tem problema dela uma invadir a outra. Olha isso, pessoal. Olha que gracinha que já tá. Esse tipo de manchinha aqui eu posso deixar ou não? No caso, eu vou deixar porque eu curto muito, tá? Então vamos lá. Vou pegar esse outro pincel, Cotman número 2. Vou colocar, porque senão a gente acaba. É melhor fazer com dois, porque senão a gente desperdiça muita tinta. Ó, vamos lá, outra, né? Outra. Olha só, meu pincel limpo e umedecido. E eu vou puxar a pétala. Agora com esse outro, eu vou fazer outra gotinha. E novamente com água no pincel. Ops, aqui foi demais. Mas ok. E a gente vai girando. Você vai dando a forma que você acha mais legal. O pincel tá livre, só tem água nele. Bom. Olha que bonitinho. E vamos lá. Esse é o tipo do trabalho que assim vai acontecendo. Eu vi a paleta de cor e segui o jogo. Vamos colocando. E aí a flor vai aparecendo. Pincelzinho sempre limpo e úmido. Mais uma. Olha que amor.
Olha isso, pessoal. Sumiu a mão. Bom, deixa aí que depois a gente dá um jeito. A aquarela, ela permite que a gente faça várias coisas acidentais, né? Você vai vendo acontecer. Nesse caso aqui é bem controladinho porque a água está bem controlada, mas é uma técnica que é muito utilizada para arteterapia. Isso a gente fala bastante no curso sobre essas técnicas. Inclusive agora tem um módulo que é só desenvolvimento de criatividade. Eu chamei uma especialista, que é a Thais Gimenez, ela que fez esse módulo de criatividade para você estimular a criatividade no seu cérebro. Super legal, porque a gente realmente aprende a encontrar novos caminhos para você solucionar velhos problemas ou problemas novos, né? Mas o legal é que a gente encontra novas soluções. Nesse treino de desenvolvimento da criatividade, a gente desenvolve não só a criatividade na arte, mas como na nossa rotina, no nosso dia a dia, né? É o mesmo cérebro. Então, fiz aqui uma série. Agora eu quero fazer no outro tom e a gente já falado usar um tonzinho amarelado. Esse aqui, pessoal, eu tô fazendo da minha cabeça, mas se você tiver alguma referência, né, pode usar. Só que a flor amarela eu quero ela maior. Então, eu vou botar aqui uma gota grande e eu vou puxar. E agora eu vou fazer um negócio que eu acho que fica super bonitinho. Primeiro eu vou tentar de novo tirar aqui essa mancha que eu fiz no papel com água e pincel, mas ela não quer sair. Bom, deixa ela aí. E agora, pessoal, eu vou pegar os meus pigmentos, minha aquarela dourada da Ganzai. Vou pegar novamente um pincel redondo. Eu posso usar tranquilo, porque pincel de aquarela, porque essa tinta é aquarela. E eu vou colocar um pouquinho no miolinho, adoro, tá? E vou colocar também os poazinhos douradinhos. Eu fazia muito isso na época em que eu fazia cartão, papel de presente. Só que aí reproduzia em série, né? E esse ouro normalmente era impresso como quinta cor.
que você tem as quatro cores principais, né, que formam a cromia, e aí as outras cores você acrescenta. Essa aqui é simples, pessoal, só colocar a moldurinha, né, passando aqui. Até que não ficou tão ruim assim, ó. Vai para disfarçar, a gente faz outros que tenham trêsinho assim. Vendo? Tudo dá jeito. Pronto. Olha que graça. Imagina você pôr isso, né, numa moldurinha. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa seu like. Quiser ser notificado dos próximos, clica no sininho que a gente avisa, né? Aí você vai ser notificado. E se você tiver algum comentário, sugestão ou dúvida, por favor, deixa aqui na página que eu vou ter o maior prazer de responder, tá bom, pessoal? Super obrigada por hoje e até o próximo vídeo.